Balada da Neve, Augusto Gil. Batem leve, levemente, como quem chama por mim. Será chuva, será gente? Gente não é certamente, e a chuva não bate assim. É talvez a ventania, mas a pouco roxinha, nenhuma agulha bolia na quieta melancolia dos pinheiros do caminho. Quem bate assim levemente, com tão estranha leveza, que mal se ouve e mal se sente? Não é chuva, nem é gente, nem é vento, com certeza. Fui ver. A neve caía do azul cinzento do céu, branca e leve, branca e fria. Há quanto tempo não vi, e que saudade, Deus meu! Olho através da vidraça, pois tudo da cor do linho. Passa a gente, e quando passa, os passos imprime traça na brancura do caminho. Fico olhando estes sinais da pobre gente que avança, e noto, por entre os mais, os traços miniaturais dos pesitos de criança. E descalcinhos doridos, a neve deixa ainda vê-los. Primeiro, bem definidos, depois, em sulcos compridos, porque eu não podia erguê-los. Uma infinita tristeza, uma funda turbação, entra em mim, fica em mim presa. Cai neve na natureza e cai no meu coração.